Boa tarde, bom dia, boa noite. Pronto. Aqui, cada dia mais estamos inventando ferramentas novas para trabalhar. Somos necessários, né? Porque sem a ferramenta não consegue produzir nem consertar nada. Aqui você tem um aparelho de soprador, né? Também conhecido como estação de solda digital. Ele é bom porque você programa a temperatura como você quer, ele para naquela temperatura e regula. Pronto, aqui eu tenho aqui esse teste aqui. Esse teste aqui, ele é frequencímetro, viu? Ele é de 20K. Ele mede capacitor, resistor, resistência. Mede também de 0 a 1000 volts. E também é frequencímetro, também mede aqui a amperagem, mede também temperatura. Tem esse aqui também analógico. Ele também é bom, o Tecno, e tem que ter esses dois tipos de teste. Porque esse analógico aqui, ele é melhor para medir fuga. Porque esse aqui para fuga ele varia muito, fica variando muito. Esse aqui, se tiver algum aparelho ligado perto dele, a frequência dele mistura e altera. Assim, se tocar o dedo na ponteira, altera, variando, vocês não tem noção da medida. Mas esse daqui, ele é mais preciso para alguns tipos de coisa. Entendeu? Esse daqui, agora para medir tensão, esse daqui é ruim porque esse daqui, ele acaba, você medindo uma tensão negativa, ele bate o ponteiro ao contrário, e isso é ruim para o ponteiro do teste, né? E esse daqui, ele não é tão preciso assim para você medir, mas esse outro aqui ele é melhor, porque você pode botar aqui, mede qualquer tensão, não precisa ficar mudando escala, igual esse daqui. Da escala de 10 volts, 50 volts, 250 volts, 1000 volts. Esse aqui ele é melhor. Tem outro instrumento aqui, o ferro de solda, o limpador de bico. Tem aqui esse aparelhozinho aqui, ó. Esse aparelhozinho aqui é PWPM PP1K. Esse aparelho aqui funciona em carro, um circuito eletrônico, até numa placa de vídeo tem a mesma função que isso aqui tem. O que é que isso aqui faz? Ele chaveia um pulso de tensão junto com a frequência. Então ele trabalha. Esse daqui eu estou usando ele como short cooler. Esse short cooler aqui, ele trabalha no sistema de mandar o pulso para medir a frequência na tela da televisão quando a tela entra em curto. Aí tem essa fonte. Deixa eu ligar ela aqui. Deixa eu ligar ela aqui. Pronto. Essa fonte aqui é usada para consertar tela de TV. Ela mede aqui de 0 volts, né? De 0 volts até dos 120 volts. A amperagem aqui vai até 3 amperes. Para que serve esse aparelho aqui? Hoje em dia aqui não tem um aparelho desse aqui para consertar a televisão, a tela da televisão. Não consegue fazer. Não consegue consertar. Porque esse aparelho aqui, esse aparelhozinho aqui, você programa ele joga aqui, ó, 2K, uma frequência de 2K para a tela. Joga uma frequência também de 2K, 4K, até 7K, 12K, junto com o pulso da tensão que você vai regular aqui na frente. Você regula essa tensão aqui de acordo com o encurto que está na tela. Às vezes o encurto está pouco, você bota o que? 24 volts, 30 volts, 60 volts. E aqui você bota o que? Você bota aqui 100 mV. Se consumir mais, você bota 200, bota 300. Para quê? Esse aparelho aqui, ele vai mandar um pulso de tensão junto com a frequência do Arduino. Jogando um pulso junto com a frequência, desbloqueando
a tela por dentro da tela. E como é que eu vou fazer isso? Jogar a extensão por dentro da tela. Pronto. Aqui você pode aumentar aqui o pulso. Quando você aumenta o pulso aqui, aumenta também a frequência de pulso. Esse pulso aqui você tem que chegar na televisão. Você chega aqui na televisão, tem a régua aqui. Tem a régua da televisão. Esse último contato aqui do cofre da placa Tecon tem esses pinozinhos, tem essa resistência assim pequena. Essa resistência aqui pequenininha aqui, ó. Essa resistência aqui pequena. Você vai dissoldar ela, tirar ela, e você vai medir com teste analógico. Você medir com teste analógico. Primeiro você pode conseguir começar medindo com essa tensão aqui, ó. Com essa escala aqui, ó. Se tiver muito alto em curso, você diminui. Se estiver dando aqui 10K, 20K, 5K, pronto, tá em curto. Quando a tela tá boa, você bota aqui, não dá nada. O ponteiro aqui nem mexe. Não mexe, não dá nada. Mas quando você vai medir as ponteiras aqui. Você vai medir as ponteiras aqui. Nesse espino aqui, as duas ponteiras, você vai ver uma fuga, né? Uma fuga 10K até 1K, né? Se der mega, tá bom. Se der mega, 2 mega, 3 mega, tá bom. Aqui no caso você tem que tirar esse resistência se você fazer a medição. E aí você vai encontrar um curto aqui. O que você vai fazer? Você vai botar o cabo, o short cooling, com um fiozinho fino aqui em um e no outro. Vai ligar a fonte. Primeiro você começa com 35 volts, 24 volts. Manda primeiro o pulso com a frequência de 1K. E esse aparelho aqui, ele é bom, que não precisa você, quando você botar aqui que deu um curto na tela, você bota aqui para 100 mV. Se consumir 100 mV, você pode aumentar para 2. Quando ele começar a mandar o circuito para dentro, o que acontece? Ele vai marcar aqui 1 mV, 1 mA, 2 mA, 4 mA, vai ficar variando. Quando ele parar aqui de contar essa amperagem, pronto, é porque desbloqueou o encurto da tela, de dentro da tela dos micro LED, fica dentro da tela. Pronto. Desbloqueou, o que você vai fazer? Desligue, tire, desligue, porque se você continuar mandando mais pulso, vai aquecer as trilhas dos micro LED e vai passar a fuga para outro sistema do curto da tela e vai criar outra fuga, outro curto. Então você tem que tirar, aí você tem de ir botando a extensão e o pulso de acordo com o curto da tela e a voltagem. Essa ponte aqui tem vezes que você tem que botar 70 volts, 60 volts. Entendeu? Você pode botar muita voltagem. Se você botar muita voltagem e muito pulso, pode quer de melhorar, vai piorar. Vai entrar em curto outras trilhas dos micro LED que se conta bom. Então o circuito aqui. Agora tem regra de televisão que você não tem essa resistência nem que você tirar. Se você botar o short cooler aqui e mandar uma tensão, o que acontece? Tem uma que vem diretamente do CI. Esse circuito aqui, ele pega daqui e joga direto pro CI, sem a resistência. Se você mandar a tensão aqui, o CI vai queimar. Então você tem que fazer, arrancar esse CI fora. Você tem que ter uma estação de solda. E aí também seria bom também você ter a solda em pasta. Porque a solda de pasta você bota aqui com um pouquinho de temperatura, você assolda ele. Pode, tirando o encurto aqui da tela, pode ligar que a tela vai funcionar. A tela não vai funcionar normal. Antes de fazer isso, você tem que checar qual é o lado da tela que tem curto. Entendeu? Da regra que tem curto. Às vezes pode ser do meu cofre também, que também tem curto. Mas a maioria, quando dá em curto na tela, a tela fica preta só com som e tem brilho, o backlight está acendendo, normalmente é a tela que tem curto.
Aí quem não tem esse tipo de aparelho aqui hoje em dia não vai conseguir fazer nada. Viu? Então esse aparelho aqui, ele é um pouquinho caro, o sistema dele. Esse aparelho aqui, você não acha em fábrica para comprar. Esse aparelho foi inventado por Tecno. Depois de ter muito problema sobre televisão, sem saber como resolver, né? Com a capacidade que todos nós temos, com muito estudo, muito esforço, descobriu como se trabalha a tela e aí desenvolveu esse aparelho, talvez com essa plaquinha que vende. Essa plaquinha já é usada já num carro, já é usada em lâmpada, em tensão, PWM, que ele manda a frequência com pulso, no motor de carro, todos os suficientes. Só que fizeram, pegaram essa plaquinha e adaptaram para uma plaquinha dessa aqui para você fazer um circuito Arduino fora, um sistema fora. E aí você tem o que? Você tem aí aqui, o sistema aqui tem se encontra um placa da Arduino dentro com relé, 4 relé, mas um circuito também Arduino também dentro da fonte. E aí você tem aqui o pulso, a frequência que você vai mandar. Junto com o fio, você pode aumentar aqui uma frequência. Aí na televisão não precisa mandar esse pulso todo não. Essa frequência aqui seria uma frequência bem alta, de 2000 megawatts. Uma frequência bem alta. Viu? Aqui para televisão você pode chegar até 6 ou 7 pulsos por segundo. Entendeu? Se você mandar muito pulso aqui, você vai danificar a tela por dentro da tela. Os micro LED vão acabar cobrando. E a voltagem também que você tem que controlar. A voltagem tem que controlar e ver quanto é que está consumindo. Parou de consumir aqui, ele vai ficar consumindo, vai ficar variando. 10, 20, 30, 10, 20, 30, 10, 20, 30. 15, 16. Quando ele parar, tá consumindo X. Quando ele parar de consumir, pronto. Tá bom. Desligue, que não se vai danificar mais a tela. Fazendo isso aí, que também eu tenho uma máquina ACF. A máquina ACF hoje é boa, mas a máquina ACF não resolve esse problema de tela em curto. Não resolve o problema de tela em curto. Você tem que ter short cooling para você montar, fazer short cooling manualmente, para você comprar o material e fazer. Os materiais é caro, essa fonte também é caríssima. Depois eu tá falando o valor desses produtos. Mas também aqui eu montei essa máquina, a CF. Montei essa máquina CF, aqui o cabeçote. O cabeçote original custa R$ 1.600. Eu peguei duas resistências de 400 watts, peguei uma lâmpada de cobre de 12 milímetros e adaptei aqui, viu? Esse pistão também aqui não é adequado para ele, tem uma fugazinha, viu? A minha máquina não tem a placa de comando aqui em cima, viu? Ela vai ter essa placa aqui do lado. Vou botar a placa CPU aqui, controladora, placa PC, tem uma fonte aqui de computador aqui dentro, onde eu vou estar ligando todos os sistemas de proteção aqui para funcionar todo o equipamento. Vou botar essa chave aqui em cima, que a chave aqui vai servir, cada uma chave daqui vai servir para uma coisa. Aqui mesmo eu botei para esquentar o cabeçote, Aqui eu botei para ligar a câmera ali e a lâmpada ali do coisa, ó. Ligou ali o cristal, né? Ele também ligou aqui a câmera, que fica aqui embaixo aqui. Aqui você tem, ali você tem ali, ó. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é o teor da tela, onde vai essa parte do cofre, né? Vai aqui, esse aqui do cofre vai aqui em cima, ó, lá na tela, né? Esse alinhador
Também eu tenho de comprar esse alinhador, que esse alinhador aqui de cofre, mas ele é muito ruim aqui para alinhar esse cofre aqui, para botar, alinhar no lugar aqui, para botar no lugar, se torna muito ruim. Eu tenho que comprar um alinhador, também é caro também um alinhador. Eu tenho que comprar. Aqui você consegue ver, até aqui você consegue ver até curto na tela. Aqui você consegue ver até curto na tela. Tiver curto nas trilhas da tela, aqui você consegue ver nos LED também da tela. Você consegue ver. Entendeu? Você consegue ver. Aqui você tem a tela aqui, ó. Ali a parte que, aquela parte pretinha ali, que alinha o cofre da tela, não? Para alinhar a linha do cofre. Aqui você tem vou falar aqui os preços dos produtos. Uma máquina dessa aqui, você gasta muito dinheiro. Aqui o cálculo eu já fiz aqui, nessa máquina, 16 mil reais. Você comprando o material para você montar. Mas se você for comprar uma dessa aqui, profissional, você vai gastar na faixa de 55 mil, 45 mil, tem vários modelos. Entendeu? Tem vários modelos, tem umas que o painel fica aqui em cima, o comando fica aqui em cima. É toda digital e tem as telas. Essa custa na faixa de uns 85 mil. E tem uma que o monitor fica fora, que é parecido com essa daqui. O monitor fica fora. E é aí o que acontece. Ela seria mais barata. Sai mais barato. Você comprar aqui no Brasil não vende. Aqui no Brasil tinha uma vendendo por 707 reais. Mas aí vendeu logo. Eu vi vender no Mercado Livre e vendeu logo. É um investimento muito grande, você só tira dinheiro aqui com o tempo. Mas você montar também você monta, porque esse perfil aqui é muito caro. Cada um perfil desse aqui é 120 reais. Cada um desse aqui. Você tem que montar com perfil, porque se regular, você tem de puxar ele, regular de acordo com o sistema da máquina. E aí, se você for fazer soldado com ferro comum, para você que tá com, você que tem bastante conhecimento de montagem e da máquina, para você fazer com ferro soldado já alinhado. Porque se quiser modificar alguma coisa aqui com ferro soldado, você não vai conseguir. Assim, montar aqui, comprar o perfil, comprar os prendedores, que é tudo muito caro também. Só os prendedores desse perfil aqui. Onde é que é barato aqui? Os parafusos.